só tô aqui só no começo do vídeo só para falar que relembrando que o Echo saiu, beleza? E também que eu vou estar gravando a live, como eu prometi a vocês, beleza? Vou estar gravando a live com o Solid Fortman 1, que ele vai gravar live de Call of Duty ou de Fortnite, beleza? Então passa lá na live dele, passa também na minha live que vai ser de Homem-Aranha, beleza? Então valeu, falou e let's go! Raindrops dripping, truck top, top smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, dot dot dot. Cooking the pump in the crock pot. We came from nothing. Salve galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Filipão Nova e sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui. Um novo vídeo de Watch Dogs, galera, no ato 2, missão 4, eu não sei, nós vamos dar uma olhada. Mas eu acho que é onde a gente vai estar entrando no bunker, eu acho. Mas se você gostar do vídeo, é claro, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. Vamos bater a meta de 100 inscritos, beleza? Então, vamos lá. Ah, e outra coisa, galera, que relembrando que aquele probleminha do Echo saiu por causa que eu já resolvi ele, beleza? Então não se preocupem mais. Então já vamos começar aqui. Bora lá, bora lá, bora lá, bora lá, bora lá. E eu vou estar gravando. Boa. Você é só o Tobias? Sim. E? Nós jogamos poker. Conversamos. O que ele disse? Clara, é de verdade. Eu te disse. Não vai sem mim. Já estou a caminho. Não se preocupe. Vou ter que restaurar a energia e aí vamos ter que encontrar uma entrada. Te vejo depois. Galera, rapidão. Eu sei que vocês devem estar pensando que eu já fiz a missão, mas só que eu não fiz. Eu só cheguei até aqui e quis só ver a ponte. Mas eu já tô aqui com vocês, mas beleza, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. A gente vai ter que ativar, qual o nome, essas torres de CTOS, beleza, vamos lá. Vai demorar um pouquinho, mas eu não sei se eu vou estar avançando ou vou ter que dar um corte, beleza? Então eu vou fazer logo aqui as duas com você, vai, vocês. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. A gente vai ter que dar volta. Ah, por aqui não dá. Beleza. Ah, deixa eu ver. Galera, tá sendo difícil aqui. Ah, pera aí. Será que é aqui? Eu acho que é. Beleza, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aí a gente vai ter que vir aqui. Vamos subindo. Mas só que o problema é que o outro prédio é ali. A gente tá nesse. Tem alguma câmera por aqui? Eu vou ter que ativar por aqui mesmo. Ah, ali. E agora? Como irei ver? Eu não faço a mínima ideia. Mas beleza. Por aqui não dá. Vou ver. Ali tá a câmera. Se eu virar pra cá, eu não encontro mais nenhuma câmera. Ah, ali, ó. Como é que eu não vi isso? Beleza, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Entrei aqui agora. O que devo fazer pra explodir? Pronto, explodimos. E agora? É só entrar? Então tá, né? Beleza, então já ativamos aqui a primeira. Eu acabei de ouvir o gerador ligar. Vai precisar de mais energia. Consegue achar uma entrada? Como a Blume conseguiria esconder um lugar desses?
Espero que tenha um elevador secreto. Você puxa uma alavanca e o chão abre para uma base secreta no subsolo. Embaixo d'água? Estamos numa ilha. Só queria sonhar. Para cima, então. Um dos prédios. Vou continuar procurando. Ok. Vamos lá, então. Ativar a primeira torre aqui. Uma já foi, faltam duas, que estão a cento e poucos metros, mas tudo bem. Eu vi uma moto aqui, não sei se eu tava sonhando. Ou era sonho mesmo, eu não sei. Eu queria ir rápido. E essa luz aqui na minha cara, brother. Ah, não era sonho não, aqui ó mesmo. Beleza, vamos lá. Carregamento, certo. Como é que eu vou fazer isso? Pera. Vamos descer. Beleza, vamos subir agora. Ai, não. Ó, velho. Se tá aqui é por um motivo, que é pra subir aqui, eu acho. Vamos lá. Carregador. Calma, moto. Você. Ok. E agora? Pra vir por aqui. Mas aqui talvez eu possa cair. Ah, é por aqui mesmo. Aqui, ó. Tem que fazer um parkourzão. Calma. Agora eu preciso de uma câmera. Uma câmera, achei, boa. Destravar. Olha, destravamos. Então, vamos lá. Agora a gente vai ter que vir por aqui. E é só ainda ali. Eu levei dano. Queria tanto que eu morresse. Com essas eletrônicas e ainda destravamos. Boa. Quase lá. Consegue nos conectar quando entrarmos? No meu círculo. Esse é o achado do século. Se eu fizer merda, você pode ficar com o meu cartão de hacker. Você realmente tem um cartão de hacker? Coloca a gente aí dentro e quem sabe um dia eu te mostro. Estou tentando. Beleza, já fomos um, agora só falta só mais um. Ok. E agora, como é que eu vou descer? Ok. É ali, então eu vou pegar minha moto. E vamos lá. Como é que eu ativo isso? Os geradores ficam lá atrás. Vou maquiar a porta. Beleza. Ok. Uma câmera ali. E agora? Outra câmera ali. Olha! Consegui! Vou parar, esse vai ser o problema. Vou ter que subir aqui. Subir aqui. Guindaste. Beleza, então vamos lá. Tá bem aqui, agora por onde a gente entra, galera? Eu não. Ah, tá aqui, ó. Entre no bunker. E ai. Espere por mim. Por quê? É totalmente seguro. Ninguém entra aqui faz anos. Porque eu quero ver a sua cara quando a porta abrir. Beleza, já vamos pegando aqui a moto. Vamos lá. E entramos no bunker.
Boa. Sair. Beleza. É só isso? Procure pelos controles de energia. Ok. Lar, doce lar. Só isso? Viu? Estava certa. Até disse que aproveitaria isso muito bem. Clara, precisamos fazer um acordo. Ninguém pode saber sobre isto. Pelo menos não antes de eu ter acabado. Claro. Pronto. E agora, como Ajude a liga? colocá-lo online. Forneça energia para o bunker. Beleza, galera. Vamos fornecer aqui. Vamos torcer. Ok. Que a Bloom levou a maior parte do hardware, mas as conexões são a parte importante. Voa lá. Podemos ser rastreados daqui? É um site seguro. Pelo design, não dá para rastrear nem hackear. Ainda assim, estamos aqui para isso. Preciso saber de onde é esse endereço de IP. Vejamos. O que tem de especial nisso? É uma pista, só isso. Como o Damien encontrou isso? É muito bem escondido. Difícil de encontrar. Parece que veio do distrito Ross Freeman. Território de Viceroy. Vigilância. Posso usar isso para olhar lá dentro. Consegue se conectar daqui? Não. Eles estão completamente desconectados. Uma loucura. Se não conseguir me conectar daqui, eu vou me conectar na fonte. Vou deixar tudo funcionando antes que volte. Ok. Então. O que temos que fazer agora? Ah, então acabou. Ah, beleza. Então, missão concluída. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, dá uma força aí. Deixa o seu like, se inscreva no canal. Vamos bater a meta de 100 inscritos, beleza, galera? E além disso, já cadê a progressão? Deixa eu ver. Progressão. Aqui. Ato 2. Na próxima a gente já vai pra. Cadê? Ai, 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 ai. A gente vai pra missão 5. Eu acho. Beleza, galera. Então. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, é claro, não se esqueça de deixar. Preciso do acesso à rede do CTOS. Ok. Se você gostou, é claro, não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal, beleza? Ah, e outra coisa, galera, que é muito importante, que na próxima, que é aqui, ó, cadê? Que vai ser aqui, é onde a gente vai invadir e vai conseguir pegar a irmã do Aiden Pierce, beleza? Então, até o próximo vídeo, valeu, falou e foi, galera. Tchau!